Fala galera, bom dia. Sextou aqui em casa hoje, mais um dia no nosso delivery em casa. No meio desse vlog, eu vou dar bastante dica para você vender mais e aumentar a sua automatização aí do delivery. Hoje nós vamos fazer produção aqui, uma produção grande, tem que fazer escondidinho e o empadão. Então, bora produzir aí e mais à noite vamos abrir o delivery. Ontem fechamos o delivery mais cedo, mas hoje a gente vai tentar atender todos os clientes. E se você é novo aqui no canal, deixa o seu like aí, ativa os sininhos para receber as notificações. Se inscreva, me siga no Instagram, o link está aí embaixo. Temos live toda segunda-feira, 1h30 da tarde. Então, bora para mais um vídeo. Dá início na produção. A Dani deu uma saída com a Emily. Daqui a pouco elas estão voltando, foram comprar algumas coisas e eu tô aqui na produção. Vou começar fazendo o frango cremoso, depois descascar a batata para fazer purê, né? E vou também fazer o creme logo após do frango, para a gente finalizar o frango. E vamos aí montar mais empadão depois também. Tem que fazer massa de empadão, montar empadão de 1 kg e de 500. Começar pelo frango, né? 2 kg de frango. Acabei de lavar uma loucinha aqui. E bora colocar para cozinhar aí por uns 15 a 20 minutos. Tá dando uma olhada no estoque aqui. Estamos sem batata e mussarela. Vou ter que ir lá no mercado buscar batata e mussarela pra gente fazer os escondidinhos. E chegar no mercado, galera, batata 3,29. Vou levar uma quantidade boa aí pra gente fazer bastante escondidinho. Mussarela subiu muito o preço e aqui tá R$ 48 o quilo, galera. Vamos em outro mercado ver se eu consigo um preço melhor aí. Cheguei no mercado, galera, comprei a mussarela, não tive escapatória. A mais barata que eu achei foi R$ 48,90. Comprei um pedaço de mussarela. Vamos ver aí. Tá cara a mussarela. Vamos ver se abaixa o preço. E daí eu vou comprar uma quantidade boa para deixar guardado. Vamos fazer agora o escondidinho, né? Vou começar a descascar a batata. O frango já tá desfiado. E daqui a pouco eu vou terminar também fazer o creme pro frango. Aqui tá o frango já desfiado, 2 kg de frango. Vou tampar aqui na Tupperware e colocar a batata para cozinhar na pressão. Depois eu faço o creme pro frango. Já descasquei a batata, panela cheia aqui, ó. Aqui eu deixo as cascas da batata, né? Coloco uma sacola. E agora eu vou levar para cozinhar. Tô na produção aqui, galera, fazendo o frango cremoso, né? O creme do frango. A batata tá cozinhando. Já coloquei a cebola, o tomate, o alho, tô refogando e vou aproveitar para fazer a massa aqui no mármore. É assim que eu higienizo. Eu lavo ela com detergente, com buchinha. Depois eu venho com um rodinho rapando toda a água. Olha só, vou rapando o excesso e depois eu seco com papel toalha. Fica bem limpa mesmo e nessa bancada aí eu consigo fazer bastante massa de empadão. Ó, secando com papel toalha, olha como é que fica. Deixo totalmente seca para vir com a massa, né, os insumos aí para preparar a massa do empadão. O caldo do frango já estava pronto, eu deixei ele engrossando enquanto eu fui fazer a massa. Já abri aí o trigo, começo colocando os leites, né, o líquido por baixo, a margarina, o ovo, o leite, e depois eu acrescento o trigo. Aí eu fiz duas receitas, me rendeu mais ou menos 4 quilos de massa, então é bastante massa mesmo. E esse é o resultado da massa aí, ó, bastante massa de empadão, textura top pra gente fazer bastante empadão. Já são quase a hora da gente abrir o aplicativo. Eu vou fazer os empadão agora, fazer 3 de 1 kg e 3 de 500. Tem o escondidinho pronto, só não tem o de 700. Panqueca tá ok, recheio também. Vamos fazer esses empadão, daqui a pouco eu monto alguns escondidinhos de 700 gramas também. O forno tá lotado de empadão, 2 de 1 kg e 3 de 500. Tá pré-assando aqui em cima, tem mais um de 1 kg para colocar. Agora eu vou fazer o purê. O aplicativo já está aberto, ainda não saiu nenhum pedido e eu tô na produção aqui ainda. Finalizei, os empadões já estão pré-assados, o purê também. Já está pronto, olha o tanto de purê. Aqui tem massa e aqui os empadão. Vou finalizar os empadão e depois fazer escondidinho. Quem viu o vídeo de ontem viu que teve um pedido de R$ 128. Hoje a mesma cliente acabou de pedir aqui, ó, só que hoje ela pediu pelo iFome. Pediu 2 empadão de 1 kg e um ouro verde 2 litros. R$ 85. Ela tinha um cupom de desconto, né, do aplicativo. Então,
Deu R$85,48. Com cupom de desconto ficou R$75. Mas é o aplicativo que vai pagar. Então bora preparar aí. Tô fazendo os empadão de 1 kg agora. Então é só montar. 15 minutos tá pronto. Galera, os dois empadão de 1 kg já estão prontos. Olha aí, caprichado, hein? Agora vai pro forno para assar. Mais um pedido escondidinho de 700 gramas. Galera, essa mini impressora aí, o link tá na descrição. Vou deixar um cupom de desconto de 15% para vocês e frete grátis para o Brasil todo. O cupom é DANI10 e o link tá aí na descrição. Então bora preparar esse escondidinho de 700 aqui e o arroz. O escondidinho já tá pronto, os empadão também. Eu deixei o forno no máximo, só na função dourar, porque os empadão já estão assados na parte de baixo e o escondidinho já tá quente. Eu acabei de montar ele. Panelaço de arroz, a gente faz em média 1,2 kg de arroz. A gente pesa ele cru, né? E faz mais ou menos essa quantidade por noite aí. Aqui eu tenho a forminha de marmita no tamanho P. Vou fazer a porção de arroz do escondinho de 700. Dois primeiros pedidos ficou pronto. Olha só esses empadão, que caprichado que fica. Pode ver que ele assa por completo, embaixo e em cima. Ficou bem certinho os dois empadão, bem dourado. Aqui é o escondinho de 700 de frango cremoso com requeijão. Acompanha a porção de arroz. E o cliente também pediu um ouro verde 2 litros nesses dois empadão. Mais um empadão de 1 kg, terceiro empadão de 1 kg aí. Leandro acabou de chegar, já tá pronto e ele vai sair pra entrega. Mais um pedido, galera, empadão de 1 kg com ouro verde 2 litros. Colocando ele pra dourar aí, porque ele já estava pré-assado e recheado. Em cima eu tinha alguns escondidinhos de 500 gramas também. E já saiu 4 pedidos. Lá o empadão, galera, e eu esbarrei na bancada aqui e o empadão de 1 kg caiu no chão. A hora que tava pronto... O Leandro saiu para entrega, eu esbarrei e derrubei o empadão inteiro de 1 kg. E olha só o jeito que ficou. Olha só a situação que ficou. Sem condição nenhuma, espatifou tudo no chão. Caiu o empadão no chão aí, tive que fazer outro correndo. O cliente ligou, eu expliquei a situação, o que aconteceu. E saíram mais 3 pedidos da doceria. Um já tá pronto, a Dani já deixou pronto aqui, ó. São 5 cones e um bolinho, já tá embalado. O empadão de 1 kg eu vou embalar agora. E daí tem mais um copo da felicidade e um cone de ferreiro pra gente preparar. Última rodada de pedido aí, galera. 11h20 já. Escondidinho de frango cremoso que saiu. Aqui é um copo da felicidade com um cone de ferreiro. Um brownie no potinho de creme de avelã. E um bombom aberto bem bonito aí. Agora eu vou embalar esses últimos pedidos. Saiu mais um pedido aí, ó, meio 11h29 da noite, 2 bolinhos no pote. Então vai ser o nosso último pedido esse e a gente já vai preparar para entregar. Os bolinhos já estão prontos, um de brigadeiro com morango e um de brigadeiro com ninho. Olha só que caprichado. Galera, eu derrubei o pedido do cliente no chão, um empadão de 1 kg. E eu tive que fazer outro correndo, o cliente até me ligou, tinha dado 1 hora, logo em seguida, né, caiu o empadão e eu preparei, fiz outro empadão, coloquei para assar e o cliente me ligou, eu comuniquei ele que o que tinha acontecido, que o empadão dele tinha caído no chão, e eu falei pro motoboy avisar ele também, mostrar a foto que o empadão realmente tinha acontecido, esse ocorrido, para que o cliente entendesse também, né, que foi uma distração ali. Eu bati na bancada de mármore e o empadão, como estava muito quente, esbarrou na minha mão e caiu no chão. E como vocês viram aí, espatifou, quebrou totalmente, sem condição nenhuma. E a gente montou outro rapidinho ali, demorou cerca de 20 minutos para ficar pronto e foi entregue para o cliente. O cliente super entendeu, fizemos 9 pedidos ontem. Graças a Deus aí deu movimento, né? Pedidos de ticket médio alto. Aquele mesmo cliente que tinha pedido um pedido grande no dia anterior pediu novamente mais 2 empadão e um refrigerante de 2 litros. Vou tirar a palavra do dia agora para nós lermos aqui. Vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim,
que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descansos para vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Jesus, ele nunca falou que era para a gente seguir ele, que os nossos problemas iam deixar de existir. Deus nunca propôs essa oportunidade, né? A gente tem que entender uma coisa: com Cristo é difícil, né? Imagina sem Cristo, é mais difícil ainda. E Deus fala aqui na palavra que todos os cansados, oprimidos, que estão passando por situações difíceis, vinde a mim, que eu vos aliviarei. É uma coisa que a gente tem que entender. O jugo ali do. O que que é o jugo? O jugo é aquela madeira que fica em cima do boi na carroça. Tem dois bois, né? Então, se tiver só um boi, fica pesado para aquele boi carregar. Então, se tiver dois, a carroça consegue andar tranquilamente. E com Deus é assim. As nossas preocupações, os nossos problemas são tão grandes que às vezes a gente não tem aonde aliviar, a gente não tem com quem falar, a gente não tem com quem conversar. E Deus, ele tá ali para ouvir tudo isso de você. Ele sabe dos seus problemas, mas Deus quer ouvir da sua boca. Deus quer ter essa comunhão com você. E assim você vai aliviar esse fardo, porque o jugo de Deus é suave, o fardo é leve. Então, entregue hoje. Fale com Deus, dobre seu joelho, entregue a Deus a sua angústia, o momento difícil que você está passando, os problemas difíceis, que você vai ver. Deus vai te dar força para superar, Deus vai te dar ânimo e vai fazer coisas tremendas na sua vida. Amém? Que Deus abençoe sua vida. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Se você é novo, se inscreva aí e ative os sininhos para receber as notificações. Dê bastante like nesse vídeo. Me sigam no Instagram. O link tá aí na descrição. Segunda-feira agora vamos ter uma live no Instagram, 1h30 da tarde, sobre como alavancar as vendas no seu iFood aí, no delivery em casa. Então, até mais, galera. Tchau, tchau.